Olá, boa tarde. Vamos testar aqui agora hoje o painel, né? Do Wanderson Luiz dos Santos. Ele é de Mogi Guaçu, São Paulo. Final do telefone 0320. Então ele comprou com a gente esse painel base de troca. A gente vai estar mandando para ele, né? Caso ele queira trocar módulo depois, é só ele remover aqui, mas não violar os lacres, né? Olha só, tá tudo seladinho, tá vendo? E trocar. Então a gente vai testar aqui para ele agora esse painel. Vou mostrar para ele que tá tudo perfeito. A única coisa é que a nossa máquina está acompanhando o Hertz, então o contagiro aqui não vai ficar 100%, mas dá para ver o funcionamento, que ela tá com defeitinho essa máquina. Observe que todos os ponteiros vão subir, ó. Todos subiram. Agora vamos testar um por um. Ó. Agora vamos testar carregando e descarregando a bateria. Ó. Carregando, agora descarregando. Beleza? Agora vamos testar o contagiro. Como eu disse, o nosso Hertz não está muito legal. Então ele pode dar umas osciladas. Ó. Tá vendo? Tentar ir bem devagarzinho para ver se ele vai. Até que ele foi um pouco, ó, tá vendo? Mas tá funcionando o contagiro, ó, tá perfeito, tá vendo? Ó, belezinho, Wanderson, tá vendo? É só que a nossa máquina tá com hertz ruim. Então até que eu tô usando a opção 4 e já tá no final da vida também ela. Beleza? Funcionandinho, seladinho, só instalar no caminhão.